E aí, galera? Mateira. Tamo aí, ó. Yeah.
arriscadorzinho. Então aqui eu vou dar uma desfiada. Ô areia, ô marreia, aí eu mando aí por companheirismo. Outra coisa, essa resina serve para quê? Para quem gosta de arquearia, né? Posso mexer com arco, né? Fazer as suas próprias flechas. Ótima para calafetar as pontas das flechas. Ótima, essa resina eu acho que é uma das melhores que tem para calafetar a ponta das flechas. Se derreteu, coloca ali para colar a ponta da flecha, ó, show de bola. Então, quem tiver que interessado aí, galera, dá um joinha aí no vídeo aí, né? Vou estar postando o vídeo aí, já postei alguns vídeos, mas não ficou legal, não tem uma câmera muito legal para filmar. Quero estar adquirindo aí mais para frente. Não tenho prática em fazer esses vídeos, quero estar me aperfeiçoando. Eu sempre gostei da arte mateira, mas para mim, né? Agora achei aí que bastante pessoas gostam da arte e tem bastantes vídeos aí no YouTube aí. Tá começando a fazer o meu canal e também vamos ver se gera, né? Sempre quando eu puder, eu vou estar fazendo meus vídeos aí. Então, valeu, galera. Então, fica assim então, tá apresentado aí o combustível sólido, né? A fogueirinha ali por né? Com pedra e aço, né? Aqui um bloto do Caraguatá. Vou dando uma cozinhada nele aqui, fica legal. Olha lá. Eu coloco só aquela parte ali de baixo, porque aquela parte é que tá o palmito. Né?
tá mexendo com o vinho. Então, estarei indo embora daqui a pouco. Aqui ela não é bastante. Vamos pensar, nossa, vai ter um palmito aí, que nem uma palmeira. Aqui, ó. Ela tem uns pedacinhos aqui, ó. Totalmente comestível, gostoso. Aqui, ó. Isso aqui é o palmito do Caraguatá. É do broto do Caraguatá. Ó. Igual um palmito de uma palmeira. Não tem, assim, gosto amargo, nada. Muito legal. Se tiver no mato aí, estiver precisando de alimento aí, tiver acesso, ó. E a gente tá na caminhada no mato aí, até se enroscando no Caraguatá aí, e saber que é uma ótima fonte de alimento. Os frutos dele tem uma ótima aceitação na medicina, né, para quem tem bronquite, é, né, o fruto do Caraguatá. Dá uma geleia legal, já fiz. Né, quando, agora não é a época, mas quando tiver a época, vou estar fazendo um vídeo aí apresentando a geleia do fruto do Caraguatá, né? Então tá aí, a fibra dele serve para fazer cordas para pequenos amarris, né? Não é uma fibra forte, né? Tão forte quanto a fibra do sisal, quanto a fibra, né, da imbira, né? Mas é uma fibra que serve para você amarrar, né? Fazer amarrios, né? Armadilhas para pequenos roedores, pequenos, não pequenos portos, roedores não de médio. Fica aí o vídeo, galera, vou apagar a fogueira, né? Eu estarei indo embora, sempre com consciência. Fez a fogueira, apaga. Fechou? Valeu, galera!